era um carro motorista. Não tem nome. Pra passar. Pedro Afonso, Bom Jesus de Santa Maria. Eu entrego em Santa Maria também, é? Rapaz, você tá, vai mudando, né? Era três entregas em Paulo Afonso. Já mudou, já, é assim, sabe? Mas sabe como é que é, né? A gente precisa, não pode nem espirrar, porque tá trabalhando, né? Faz parte do trabalho, não adianta estressar. Ah, porque eu só vim pra Paulo Afonso e eu não vou, eu vou embirrar, não, não. Funciona assim. A gente que precisa, o BR-235. Precisa do... Tem esse bom pra dizer, eu não vou, ah, eu não faço, ah, eu não sei o que, não, meu amigo. A gente é meio camaleão, a gente se adapta, sabe? Faz parte. Vou mostrar pra vocês que bonito ali pra frente ali. Já acabei com o teu plano. Alô, aqui é Tupirama. Tupirama. Uma pontinha aqui agora. O tamanho da pontinha é grande. É bonito. Ibotirama, né? A ponte de Ibotirama, de aquela ponte da Barra, né? Que vai sentir da Barra, né? Também tem uma ponte assim, suspensa. Muito bacana. É enorme a ponte. Olha que lindo aqui do lado. Vou mostrar pra vocês. Do lado onde ele tá passando. Olha que chique. Oh, mundão de meu Deus. Esse azul, parece Paulo Afonso, né? Só que lá em Paulo Afonso tem as pedras, né? E aqui não tem, né? E é grande a ponte. Beleza? Tá gostando do passeio, do novo passeio aí, do novo trajeto? Espero que sim. Ah. Se não for não 63, eu queria pelo menos ir lá de carro. Só pra mim subir naquele Moraes lá, pelo menos a pé, me sentiu. Gostinho de ver aquilo asfaltado, cara. É muito bonito, né? Acelera o carro, motorista. Vambora. Saída da ponte aqui é meio ruim. Vambora. Caramba, Pedro Afonso, Tocantins. Seja bem-vindo. Welcome. Ah, pá. Mas dá de polacão pra falar inglês, né? Pra capa mesmo. Chegamos. Pedro Afonso. Agora vamos saber onde é que é a entrega, né? Quando você fica sem almoço no Pedro Afonso, para chegar aqui no horário para descarregar, você tem um kit de sobrevivência: achocolatado e um biscoito. Comprei lá no mercadinho ali do lado. Ali. Supermercado e farmácia, preço baixo. Barata todo dia. Acelera o carro, motorista. Olha a onça, motorista. Aí. Onde o motorista tá? Tá no Rei do Rango. Primeiro, acima de tudo,
a gente reclama muito da onde a gente passa. Primeiro eu quero agradecer aqui ao proprietário do Rei do Reinaldo. É Reinaldo, ele, o dono? Eu não estou fazendo propaganda, não. Eu quero que você que esteja assistindo esse vídeo aí do outro lado, não sei de onde, porque nós chegamos aí no mundo todo. Um dia que estiver passando aqui no Pedro Afonso, dá uma passadinha aqui. Eu estava conversando com um colega aqui que nem é motorista, mas a família do menino ali é motorista. Espera aí que eu vou chegar lá. Eu me senti bem acolhido. Não é porque de nada, porque o próprio chapa que descarregou o caminhão estava falando daqui e falou, olha, você vai ali e tal. Eu falei, ah, que a gente é acostumado a banhar no posto, ficar no pátio do posto, mas não. Aqui é como se fosse. Eu fiquei muito contente e estou muito feliz de ser bem recebido. Tomei um banho, agora vou dormir, já comi, já banhei, já estou bem prontinho. E a rapaziada aqui, ó, por incrível que pareça, um inscrito no canal, um amigo veio aqui, nós estávamos falando no YouTube. Então assim, cara, que satisfação muito grande estar aqui hoje em Pedro Afonso. Beleza? Tia, calma que eu tenho um plano. Vamos aqui. Não vai chorar aqui daqui a pouco porque jantou, né? É isso aí. Ó, aqui, ó. Amigo nosso aqui que trabalha aqui na Metalúrgica. Exatamente. Onde é que é lá? Metal Forte. Metal Forte aqui, Aloysio. Isso. Tem um xaracinho, o nosso caçambeiro lá nos Estados Unidos, viu? Oi. Assiste nós lá nos Estados Unidos, do outro lado do mar. Isso aqui é família de caminhoneiro? Família de caminhoneiro. Como é que é seu nome? Caio. Ó, o Caio aqui. Trabalha aqui com a família? Meu pai. Ô, cara, que honra, cara. Com seu pai, né? Meu pai. Eu tenho três cavalão. Três meninos. Meu mais novo tem, deve ter sua idade. Tem uma pequenininha, mas é assim. Que maravilha, cara. Estamos aqui em Pedro Afonso. Daqui a pouco nós fomos fazer um acerto. Ele falou, sou inscrito no seu canal. Que legal, cara. Muito obrigado. E olha, continue assim. Tem tudo para ir muito longe o restaurante de vocês. Pela educação, pelo atendimento. Poxa, que legal, cara. Fiquei muito satisfeito. É assim, como se diz, a gente somos simples, a gente não é acostumado a muita coisa. Então, assim, mas o pouco que educação que a gente é bem recebido, bem tratado, eu acho que isso é que é o importante nessa vida, né? Beleza? Beleza? Muito obrigado, foi uma satisfação encontrar você, viu? Dá um abraço pro seu pai, a família lá, beleza. Os caminhoneiros também. Eu tudo caminhoneiro. Então, te acalma com até um plano. Acelera o carro, motorista! Valeu, valeu! E aí, ô Luísa? Isso aí, valeu, foi um prazer conhecer, estar junto aqui. Como é que é o nome da menina lá? A sua filha? Evelyn Cristina. Evelyn Cristina, nome da esposa? Jusilei. Ó, ele veio pra cá, veio com o motorista, viu que ele sumiu de casa, ele tá aqui, viu? Já tô voltando já. Tá aqui, ó, nós estamos aqui. O motorista tá onde? Não tá no posto, né? Tá aqui no Rei do... Rei do Rango, aqui no Pedro Afonso. Beleza? Vamos ali no caminhão aqui, valeu, tudo de bom. Tá meio escuro porque tá de noite, viu? Luísio, obrigado pelo carinho. Isso aí. Então, pessoal, que vem aqui no Pedro Afonso, passa aqui na Rei do Rango. Nossa amiga aqui. Pense num pessoal, porque às vezes é um caminhoneiro que descarrega um cimento. Exatamente. Uma tábua, um ferro lá que descarrega lá, não sei. Exatamente. Que o cara te deixa você banhar, ter uma janta aqui boa. Então, como é que se diz? Como eu falo, não é uma propaganda. É eu te dando um toque, dando um sinal pra você. Você exatamente. Não precisa ficar rodado aí, igual eu pensei que eu tinha que ir pro hotel, sei lá, porque todo sujo, sem banhar e sem dormir, meu amigo. Você imagina. É. Mas beleza. Luísio, a onça tá ali, gostou da onça? Mas, moço, a onça você tá... Você viu o que é que o seu Jorge da Tecnica fez, né? É isso aí, a onça ali foi um diferencial. Esse ali. Camarada assistia, você vê, nós estamos no Tocantins, nós lá em São Paulo, lá eu, Dona Cris, o Brunão, toda a galera lá da Tecnica, o Marcão. E... Nós acompanhando por e ele acompanhando aqui, você vê como é que esse mundo é pequeno, né, cara? É, difícil, né? A gente se identifica, né, com o trabalho de vocês. É como se fosse, sabe o que acontece? A luta diária. Não pise em ninguém não, que ele te atropela. Viu? Com certeza não. Não pise em ninguém não. Você não gosta de falar ou falar uma coisa mal de uma cidade, ou falar mal de alguém, você vai precisar daquela cidade, você vai precisar daquela pessoa. Rapaz, se cuspir pra cima, ele cai na testa mesmo. Cai na testa, é verdade. Seja humilde, ajude sempre, cara. E dê sempre uma palavra de apoio pra alguém. Às vezes ele tá precisando, você nem sabe, ele tá precisando. Com certeza, isso é verdade. Muito, esse é o ponto. É o ponto. É o ponto, fazer o bem sem ver a quem. Sem ver a quem. Sabe, mais ou menos assim. E é igual meu amigo fala, te acalma que eu tenho um plano. É mais ou menos assim. Olha a onça, motorista.
Valeu, obrigado. Obrigado pelo carinho. Valeu, tudo de agora bom. Agora nós vamos noite. Lá na... Como é o nome da cidade? Santa Maria agora. Santa Maria, fazer um restante de uma descarga ali. É tudo de bom. Valeu. Valeu, boa noite. Boa noite aí. Obrigado pelo carinho. Obrigado por estar curtindo nossos vídeos aí. E siga o homem aí, viu? Como merece. Valeu, valeu. Obrigado, Ulisses. Valeu. É, pra quem tá aqui em Paulo Afonso agora é... De dia, né? Então, bom dia. Vambora. Acelera o carro, motorista. Vamos que vamos. Obrigado aí ao pessoal da churrascaria Rei do Rango aqui do... Pedro Afonso. Agora vamos que vamos. Agora vamos sentir da Santa Maria do Tocantins. Beleza? Beleza. Só meus agradecimentos aí por enquanto a todo o pessoal aí do... Agora, né? Vamos lá. Vamos esclarecer o final desse contrato aí. Agora, Pedro Afonso, desenvolvimento com qualidade de vida. Valeu, valeu. Valeu, Luiz. Valeu, todos. Vambora, Santa Maria agora. Tudo bom. Saindo aqui de Santa Maria. Aí pega um cimento na, no rosto, vou te falar, viu? Santa Maria do Tocantins. Cidadezinha pequena, rapaz. Mas é nessas cidades pequenas que sempre existe pessoas tão diferenciadas, né? Educação, tudo é muito bom, né? Ai, mais arte quando o suor cai nos olhos, viu? Segue nós aí, agora descarregamos a primeira viagem de cimento, graças a Deus. Vamos voltar pra onde? Segue nos próximos vídeos. Valeu!